Se ouvires a voz do vento chamando sem cessar. Foi bonito de ver. No rosto de cada jovem havia algo mais: o desejo de viver inteiramente para Deus e para o irmão. A Catedral da Sede Olinda estava repleta desses jovens chamados por Deus à vida sacerdotal e religiosa consagrada. O arcebispo de Olinda e Recife, Dom Fernando Saburido, e seu bispo auxiliar, Dom Antônio Tourinho, acolheram os jovens que chegam este ano à Arquidiocese para vivenciar o chamado de Deus. Foi uma primeira experiência aqui na Arquidiocese de uma celebração dessa ordem, reunindo todos os vocacionados do ano, não somente da vida diocesana, mas também da vida religiosa. E foi muito bom, muito feliz, fizemos uma bênção de envio, e isso é bom porque reúne a todos os vocacionados e isso estimula um ao outro a caminharem aí na fé e no compromisso com o Senhor. De modo que eu fiquei muito contente, né, com essa experiência, e eu acho que todo ano agora vamos ficar fazendo esse momento. Esse ano foram mais de 100 que participaram e isso deixa o nosso coração feliz, sobretudo porque estamos vivendo tempos tão difíceis e a gente percebe que muitas pessoas, muitos jovens, ainda pensam na vida religiosa e querem continuar ajudando na edificação do Reino de Deus. Dom Antônio Tourinho é também o vigário episcopal para a vida religiosa e consagrada e nos fala sobre este trabalho na Arquidiocese. A Arquidiocese tem um coração largo para um trabalho de unidade. Unidade entre as congregações religiosas e a Arquidiocese de Olinda e Recife. Nós, como vigário episcopal para a vida consagrada, ficamos felizes porque os jovens vocacionados para os conventos, para as congregações religiosas e ordens, aqui na nossa Arquidiocese, estão florescendo cada vez mais. E a Arquidiocese abre seu coração para apoiar. E isso é gratificante, a gente vê a presença do Espírito Santo agindo e nós louvamos e glorificamos ao nosso Deus, que é muito bom. O Deus que chamou ontem, chama hoje e chamará sempre servos para propagarem o seu reino na face da terra. Num tempo em que aparentemente não há muito espaço para Deus, esses jovens nos mostram que a vocação religiosa existe, encanta e continua engrandecendo a igreja, até mesmo para quem já estava com carreira profissional definida e inserida no mercado de trabalho, como Elisiane, de 24 anos, que é pedagoga e agora aspirante. Eu, na comunidade, com as pessoas que eu convivia, que eu gostaria de dedicar minha vida a algo mais intenso, a algo que fosse mais forte também e que eu poderia doar minha vida pelas pessoas e principalmente para Deus. Então eu descobri na vida religiosa uma forma que de fato mesmo eu consegui fazer aquilo que eu gosto e também dedicar minha vida às pessoas e a Deus. Um chamado de Deus. Mais braços para a messe. A juventude também sabe largar o barco e seguir Jesus. Independente do carisma, a missão é amar. Da Arquidiocese de Olinda e Recife, Luciana Falcão para a Rede Vida. Quase ninguém tem tempo. Quase ninguém tem tempo.